Vambora. Vou chegar, rapaziada. Vamos nessa. E atenção para o tópico de 5 segundos do samba. 5, 4, 3, 2, 1. Começando agora. A força do samba, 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 a força do samba. Rádio Black Samba apresenta programa A Força do Samba. Apresentação Drico Mariano. Rádio Black Samba, a sua rádio web. Boa noite, galera, internautas da Rádio Black Sampa. Hoje, 8 do 10, no programa A Força do Samba, o show de samba na Rádio Black Sampa. Pisa, pisa, pisa aqui no solo sagrado da Rádio Black Sampa. E hoje, em mais uma live maravilhosa, com o primeiro grupo de samba da cidade de Guarulhos. Vocês sabem o que é isso? É pesado. É maravilhoso e teremos uma convidada mais que especial, que também foi indicada para o troféu Arte em Movimento. Teremos também nesse solo sagrado da Rádio Black Sampa, no programa A Força do Samba, comigo, Drico Mariano, a Célia Nascimento, daqui a pouco com vocês. Boa noite, rapaziada. Boa noite. Boa noite, Zé Roberto. Qual é o nome daqui da rapa? Vamos lá. Pepe na percussão geral. Pepino, também faz parte aqui da direção da rádio aí, está conosco com o programa Força do Samba, na diretoria do samba aqui. Muito obrigado pela presença, Pepe. Marcos no cavaco. Boa noite, valeu, Marcos. Tamo junto. No Tantão, Zé Roberto aqui. Boa noite. Tamo junto, né? É nóis. Reco, Maurinho. É. Junto com os misturados. Pandeiro, Sérgio. Opa! Nós da fita. Violão, Vinícius. É, e ali, no rebolo, nosso querido Vagninho. E o Mesa de Bar, que é um grupo que aqui já é o quintal da casa de vocês, né, Zé Roberto? Certinho. Já é a terceira vez que essa rapaziada chega em nossa casa, faz uma festa maravilhosa. Estiveram aqui também dois integrantes, né, do grupo Mesa de Bar, no aniversário do programa Força do Samba, Zé Roberto e Pepe. Pepe legal, tá? Então, é com muita satisfação que agora eu deixo vocês essa live maravilhosa com o grupo Mesa de Bar. Boa noite a todos, beleza? Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando. Obrigado para aqueles que não estão acompanhando por um problema ou outro, né? Mas nós queremos que todos vocês se divirtam. Lá, Marcão! Liga lá. Vamos nessa. Mesmo que a gente sempre quer falar sobre isso, né? Esse samba é do nosso pai. Grande Bizoca aqui. Eu às vezes acho que foi o seguinte: Deus falou assim, ó, esse vem comigo. Tá tocando lá em cima lá. Meu pai e o Jorge Piraci fizeram esse samba aqui, ó. Pegue de volta a aliança, de modo algum alimente esperança. É triste ficar assim, mas o nosso amor chegou ao fim. Pegue de gente e refaça com ela o pedaço canco do meu coração. Para não esquecer a sua traição. Pegue, derrete, lhe faça com ela um pedaço que arrancou do meu coração. Um troféu para não esquecer a sua traição. Mas pegue de volta a aliança e de mundo algum alimente esperança. É triste ficar assim, mas o nosso amor chegou ao fim. Pegue, derrete, lhe faça com ela um pedaço que arrancou do meu coração. Para não esquecer a sua traição. Pegue, derrete, refaça com ela o pedaço que arrancou do meu coração. Um troféu para não esquecer a sua traição. O nosso amor ia tão bem. Te amava, te
abraçada, beijando outro alguém. Mas se acabou naquele trem em que eu te encontrei, abraçada, beijando outro alguém. Eu não quero mais. Não, não quero mais. Me deixa em paz. Traição não se paga com beijo. Pense bem que isso não se faz. Eu só me quero pra matar seu desejo. Se continuar, vai acabar com uma canção. Penas de sangue no bar na Avenida São João. Se continuar, vai acabar com uma canção. Penas de sangue no bar na Avenida São João. Aí tá certo. Amanhece o surge o sol, ainda meio sonolento, escondendo sobre as nuvens, empurradas pelo vento, que sopra de leve a brisa da manhã, exala num breve olor de maçã. Manhã de sol, enfim, te vejo, o esplendor da natureza, transbordante de beleza, renascer nosso desejo, desperte e vem ver a alvorada. Eita, que legal, hein? Grupo Mesa de Bar, mais uma vez, aqui no solo sagrado da Rádio Black Sun. Pô, pisa daí que eu piso daqui nesse solo sagrado, porque vocês estão no programa A Força do Samba, o show de samba na Rádio Black Sun. E hoje, Mesa de Bar alegrando aqui
a nossa casa, a nossa rádio, que estamos na cidade de Guarulhos, somos a primeira rádio, em primeiro lugar, tá? Aqui na cidade de Guarulhos, de todas as rádios web, na região metropolitana do estado de São Paulo, somos a sexta rádio e cada vez mais crescendo, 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 tá? Eu vou falar daqui a pouco do troféu Arte em Movimento, vou pegá-lo. Deixa eu só dar uma palavra aqui pro Jim Emerson, tá? Sabe quem é o Jim Emerson? É o diretor do programa Alegria Geral da TV Bandeirantes, está aí nos assistindo aí, hein? É um parceiro aqui da casa, já esteve aqui no programa The Rock and Roll aí com o Danilo Cavallo. Ele é bruto, Danilo Cavallo. É, não é não? Não é isso aí, meu camarada? Olha lá. Ó, quero agradecer aí a presença também aí da produção do programa The Rock and Roll aí com o Danilo Cavallo aqui conosco. Tá bom? Jim Emerson, obrigado pelo carinho que você tem conosco aqui. Obrigado mesmo, de coração. Ó, e vamos falar agora do Troféu Arte e Movimento. É esse troféu aqui, pessoal, ó, Troféu Arte Movimento, que está indo para a sexta edição, tá? Está indo para a sexta edição, e a Rádio Black Sampa, a partir da terceira edição, passou a fomentar o trabalho. Ah, tá chegando aí o sexto já? Pera aí. Opa, em primeira mão para vocês, ó, este será o troféu que iremos premiar na sexta edição do Troféu Arte em Movimento. Nós tivemos aqui já, premiamos, o Samba do Sino. Segura aqui só um pouquinho para mim, por favor. Ó, nós, a Rádio Black Samba, aqui por intermédio do programa Força do Samba, premiou o sambista de Guarulhos, porque cada área aqui, o pessoal do rock and roll, o pessoal do rap, todos eles já... ficou bonito. todos eles têm as suas indicações. Então nós indicamos de Guarulhos, Samba do Sino, Comunidade Samba da Canja, Comunidade Samba da Feira, Grupo Mesa de Bar, que aqui estão presentes, Landão, baterista, Célia Nascimento, ó, o Landão, a Célia Nascimento e a Bibi Pantera serão os indicados do Troféu Arte e Movimento 2020, e teremos mais um quarto indicado aí que ainda não chegamos ainda na indicação, que iremos indicar. E uma curiosidade, ó, o Troféu Arte e Movimento, nós temos aqui Maurinho, Família, ó. Maurinho, Célia Nascimento e Landão. Família de artista, hein? Os três, tá? Ganharam esse troféu. Eu vou chamar aqui, então, Célia Nascimento, compositora, atriz, cantora, tá? Que já esteve aqui também, habilitando o nosso palco do Troféu Arte e Movimento. A Célia, na verdade, ela é tudo, né? Então, a Célia Nascimento... Boa noite. Boa noite, rapaziada. Boa noite, Célia. Boa noite. Célia Nascimento, que é uma das indicadas que irá receber esse troféu aqui, tá? Receber esse troféu. Muita gratidão. Tá muita bom? Gratidão. Pessoal, eu vou deixar com o palco sagrado da Rádio Black Sampa, do programa A Força do Samba. Grupo Mesa de Bar e Célia Nascimento. Gratidão, Drico. Dá licença. Gratidão. Alô. Ei. E aí, meninos? Beleza. Tudo bem? Beleza. Saudade, hein? Essa é a nossa convidada. De ouvir samba bom. Ei, Marcão. Quanto tempo, Sérgio? Diga lá, Sérgio. Fala aí. Tempo demais, né? Fala aí, Marcão. Bom, estamos do lado de uma grande artista de Guarulhos. Ela conversando comigo ali, falou assim: olha, se eu der alguma falha, eu falei, pô, é mais fácil o Pelé errar o pênalti na época dele do que você falhar, pô. Tá de brincadeira. Nada. Nós somos passíveis de erros. Fica à vontade, Célia. Gente, vamos chamar nossas raízes aqui para esse momento? Vamos lá. Canto das três raças? Bora. Chamar a energia positiva para nós e para vocês. Brasil, um lamento
Célia Nascimento, hein? Bonito! Que delícia, que delícia, que delícia. Gratidão. Canta mais uma então, Célia. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Esses meninos aqui... Meninos foi obrigado muito obrigado pelos meninos, hein? Meninos foi muito bom. Rapaz! Somos todos. A gente se conhece há muitos anos. Eu ia assistir o show deles, ainda quando o senhor Bizoca era vivo. Então eu posso dizer que eu era, fazia parte desse fã-clube lá atrás. E não imaginei nunca um dia estar no palco, dividindo o palco com eles. Muito grata pelo convite. Pelo amor de Deus. Nós é que agradecemos. Grato somos nós. Uma grande honra a todos nós. Grato somos nós. Nós somos gratos e privilegiados por poder contar com a sua amizade e com a sua voz, né? Ah, muito obrigada, gente. Obrigado. Vocês são demais. Muito bom. Posso fazer mais uma? Demorou, pá. Deve. Laia, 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 laia.
de Célia Nascimento. Deixa eu chegar nesse palco com vocês aí. Parabéns, gente. Parabéns. Célia Nascimento, aqui no programa A Força do Samba, no solo sagrado da Rádio Black Sampa, uma das indicadas ao troféu Arte em Movimento 2020. E temos aqui os indicados, né, do troféu Arte em Movimento 2019. Sim. Por favor. Que maravilha, hein? Tá pesado o palco aqui, hein? Como eu sempre digo, pisa, pisa, pisa daí que a gente pisa daqui no solo sagrado da Rádio Black Sampa. A Célia vai cantar mais uma ou duas daqui a pouco conosco? Eu acho que eu vou tomar uma aguinha porque tá quente, vocês não têm noção. Quanto tá quente aqui? Dá licença. Gratidão, mesa. Muito obrigado. Até já, Celinha. Até daqui a pouco, né? Até daqui a pouco, né? A Célia Nascimento bem lembrou, falando do Grupo Mesa de Bar, como eu iniciei na live aqui também falando, exaltando o primeiro grupo de samba da cidade de Guarulhos. E eu tenho o maior carinho por vocês. Estou aqui, ó, com a camisa do Grupo Samba Mor. Que lá em 1993, né? Fala de ano 93. É complicado. 92. Eles deram a oportunidade aí, nos convidaram, o Grupo Samba Mor. Tá? Nós somos oriundos lá da Vai Vai, Escola de Samba Vai Vai. De gravar uma coletânea, onde o Marcos fazia parte do grupo. Fala o nome aí. Grupo Sacanagem. Grupo Sacanagem, nessa coletânea, viu? O Grupo Sacanagem. Luiz Etnia também tava lá. Luiz Etnia. Tava no grupo. Colégio do Pagode. São Bambas, né? O Wander do Toque Final que tá aí nos assistindo também, um abraço, Wander. Ele disse que também, ele não apareceu no disco ali na capa, acho que ele chegou atrasado, tirou a foto. E essa semana foi aniversário dele, né, Rodrigo? Ele é do São Bambas, parabéns, Wander do Toque Final aí, tá, de coração aí do programa Força de Samba, toda a diretoria aqui, toda a diretoria da Rádio Black Sampa. E assim, então foi um privilégio, tá, e depois, eu já era fã desses caras aí, que eu conheci Grupo Mesa de Bar por intermédio do nosso querido, hoje ele é advogado. Juninho. Hoje é o Olegário, doutor Olegário, mas é o Juninho. Não é isso daí, pessoal? Era nosso vizinho, cara. Cresceu com a gente. Então, meu respeito por vocês aí. E os agradecimentos, tá? Pro Inazir Santiago, que é o Gaguinho, lá da Mocidade Alegre, um guarulhense também. 52 anos de Mocidade Alegre. Alô, Nazir! Pra Pituca, a Pituca, que é uma das produtoras aí de grande quilates, que vai estar cuidando da gente, do programa A Força do Samba. Pra revista Ginga Brasil, aí, estamos com uma parceria com a revista Ginga Brasil. Para o pedágio da revista Cavaco, alô, Rico de Carvalho, eu e o Pepe estivemos lá no pedágio, primeiro pedágio da revista Cavaco, fomos muito bem recebidos lá, ao qual eu sou colunista lá da revista Cavaco, e escrevi essa semana, saiu a matéria sobre o nosso querido Fernando Penteado, lá da minha querida escola de samba Vai Vai. Alô, Saracura! Quem mais aqui? Rafa Campos também, cantor e compositor aí. O jornalista Candinho Neto, vocês conhecem o Candinho Neto, jornalista, que deu uma moral aí, falou, Drico, eu li o seu artigo sobre o Penteado, gostei, conheço a história, então fiz o trabalho certo aí, rapaziada, ainda bem, hein? E quem mais aqui? O Jim Emerson também, que está conosco aí na live. E temos aqui também hoje, nosso querido, do Grupo Bororó. Temos aqui do Grupo Bororó, nosso querido Martinho, bandeirista do Grupo Bororó, que também já esteve aqui no nosso solo sagrado. Salve. Da Rádio Black Sampa. Obrigado pela presença, tá? Graças a Deus aí, são muita gente aí, muitas pessoas curtindo o nosso trabalho, curtindo aqui o programa A Força do Samba, tá? E é com vocês mais uma vez aí. Demorou. Tá bom? Vamos nessa. Ô, Zé Roberto, antes de a gente tocar mais uma, só queria mandar um recado, porque senão vão bater na gente, né? Pra nossa família, minha esposa, meus filhos, Roberto das Vans, Mirtes do Vita, Andréia do Vita, Glaucio, Silvia, Sérgio, seu Zé, Igor, Nicole, Delza, Tica, tá ligadinha. Isso. Alô, Gabriel. Olga. Obrigado pela presença. Alô, povo do Parabéns. Parabéns. Tamo junto. Rapaziada da Ponte Grande. Porra, Estação Goiabeira. Não posso deixar de falar. Tamo junto, hein? Não posso deixar do meu veterano. Veterano do Ponte Grande. Veterano do Ponte Grande. Orelha Marcelo. André, obrigado, André. Por estar Alemão. Família também. Vitale, não esquece de nós. Isso aí. Família Nikita. Rodrigues. Minhas netinhas. Na área. Nicolinha, minha princesa. Gabi. Alô, Rafael. Júlia. Me esquecendo do Rafael. Júlia, Lívia e... Marcelo Franco.
Tamo junto? Diga lá, Marcão, aquele abraço, obrigado, viu, gente? Um abraço, pessoal da Liga Covid, Show Covid do Marcelo, meu sobrinho filho do Zé. Diga lá! É, o nome da Liga do Show Covid. A distância dá pra ouvir um solução. Lembro você, chego a pensar se a desventura acontecer, haja estrutura se o nosso amor morrer. Sem o carinho que me satisfaz, em desalinho e torna minha paz. Morre em mim, me entregar, sucumbir, nem sonhar. Tanto esforço, amor tão louco, um só destroço. Não pode se acabar, viva por chançar a nossa paixão. Aqui vai pra minha amiga Érica, filha do Maurinho, meu compadre Fabinho. Diga lá. Quero muito lhe falar, tenho tanto pra contar sobre os mistérios. Sinto que o amor virá, juro que te quero amar, com essa se amar. Você e eu buscando em nós o tom da voz do coração, se afinando numa só paixão, distinguindo sendo não. Vou te amar, nós dois assim, calando a voz, buscando amor aonde for, na certeza de encontrar a paz.
sempre mais. Amar, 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 vou te amar como nunca eu amei ninguém. Se o amor for desse jeito, a batida do meu coração ratificarão. Eu sei que vou te amar. Tanto pra contar sobre os mistérios. Sinto que o amor virá. Juro que te quero amar, mas só sei amar se do dia. Você e eu buscando em nós o tom da voz do coração, se afinando numa só paixão, distinguindo-se do não. Vou te amar, nós dois a sós, calando a voz, buscando amor aonde for, na certeza de encontrar a paz, sempre mais. Amar, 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 vou te amar como nunca eu amei ninguém. Se o amor for desse jeito, coração, ratificarão. Eu sei que vou te amar. Vai durar. Se o amor for desse jeito, meu amor é desse jeito. A batida do meu coração, ratificarão. Eu sei que vou te amar. Pode ficar, não. Situação, a porta tá sempre aberta.
de malandro não entra ladrão. Vamos juntos! Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra ladrão. Não, não. Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra ladrão. É por isso que eu moro lá, depois do final da linha. Minha casa é quarto e sala, banheiro e cozinha. Não tem condomínio nem paga aluguel. Oi lá, oi lá, lá. Que eu sou? Sou negro e minha negra é rainha. A comunidade se amarra na minha, minha. Vou considerar do amigo meu. Fala, Magninho! Ela na esquina, depois do boteco do China. A rapaziada fica de butuca e muito ligado na situação. A porta tá sempre aberta pra quem chega. E tudo que tem é exposto na mesa. Casa de malandro não entra ladrão, não, não. Oh! Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra ladrão, não, não. Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra. Ô breque, ô breque. Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra vagabundo, não entra ladrão. Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra ladrão, não, não. Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra ladrão. É por isso que eu moro lá. Este é o grupo Mesa de Bar. Dá licença aí de pisar nesse solo sagrado aqui, rapaziada. Só se for agora. Mais uma vez, vamos enaltecer o troféu Arte em Movimento, Arte em Movimento, com o idealizador Elzep, um artista plástico lá da cidade de Diadema. Um troféu que se tornou internacional em apenas 6 anos. Tem premiação no Japão, Inglaterra, em vários outros países aí, em vários estados do Brasil. E aqui na cidade de Guarulhos, temos a satisfação, o prazer de premiar os artistas da cultura da cidade de Guarulhos. Ó, Troféu Arte em Movimento 2020. E os nossos indicados deste ano são Célia Nascimento, que está presente hoje aqui, Landão, baterista, que tocou 10 anos com o nosso querido Almir Neto, Bibi Pantera, que eu tive o prazer de participar com ela no grupo Samba do Sino, que também foi um dos ganhadores do troféu Arte em Movimento. E iremos indicar mais um quarto sambista aí para ganhar esse troféu. E quero mandar um abraço aí, viu, Pepe? Quem tá, o Grupo Mesa de Bar, quem tá na live também é o Rui JB. Osmil também, JB Rui. Samba. Osmil. Tem uma galera boa aí. Um abração, hein, Rui. Um grande abraço, Rui. Pro Giva Ferraz, compositor aí de primeira. E uma curiosidade que o Samba Mor também, por intermédio dessa rapaziada, fizemos parte. Toda segunda-feira tinha um nome lá no bar do JB, lá na Bela Vista, Pagode da Mulher Solteira. Então nós, o grupo Samba Mor e o grupo Pé de Moleque, fazíamos a festa, fazíamos a rapaziada sambar todas as segundas-feiras, lá no bar do JB Sambar. Olha que bacana, hein? E vocês dominavam lá, né, Zé? Puxa, não precisa nem falar. Jura, jura, bizoca, você é louco. Lá tinha aí. O samba de primeira na segunda. Samba de primeira na segunda. É, aí, exatamente. Aí. Me chega lá, meu Deus, samba, hein? É. Só gente boa. Alô, Zé Irineu. Pô, a gente não pode esquecer de falar do Zé Irineu, porque é o seguinte, esse cara deu muita força pra gente quando a gente esteve lá. Eles saíam pra tocar e deixavam, por exemplo, aquele tamanho de casa, né? Falou, ó, mesa de bar, se vira. Aí vocês dominavam lá, vocês gerenciavam. A gente punha os grupos no palco direitinho, cronometrava o horário bonitinho. O bote ficava lá com o meu tio Jura, né? Sim. Então, nós todos irmãos, mas o Gica, Juninho, tudo irmão da gente também, né? Tudo filho do Bizoca. E lembrando, ó, que vocês, guarulhenses, venham aqui, venham nos visitar, vocês sambistas. A porta está aberta, né, Pepe? Hein, Pepe? A porta está aberta ou não está? É só chegar, galera, olha... Aqui
no solo sagrado. Chega mais, vem com nós, né, Drico? As portas estão abertas e seja sempre bem-vindo, meu. Venham trocar uma ideia, venham conversar conosco aqui na Rádio Black Sampa, tá? Você que é de outro gênero também, do hip-hop, do reggae, do rock and roll, tá bom? Você que gosta de um bom clipe Black Sampa aí, ó, temos o Thiago, o JC, tá? Todas as quintas-feiras, Drico Mariano aqui na área com vocês. E toda terceira quinta-feira do mês, Pepe, teremos, já estamos indo para a terceira, hoje só o número 3 hoje, é, para a terceira edição do nosso trabalho com Samba Rock, com o DJ Flávio. DJ Flávio, toda a terceira quinta-feira do mês aqui. E você pode vir aqui, você mesmo que está nos assistindo, pode vir aqui dançar ao vivo, tá? É, arrastar as sandálias e quebrar os bracinhos, tá bom? É quinta-feira que vem. Com certeza, Flávio Ru! Flávio Ru! Deixa essa rapaziada tocar aqui, porque tá muito bom o samba. A galera aqui está sambando com vocês. Grupo Mesa de Bar. O meu castelo tem um quarto só, e ambiente pra cobrir minha cabeça. Meu guardão é feito de uma só gaveta e mora lá o passarinho verde da esperança, que tenta incessantemente alcança o balanço das andanças. Aprendi a sobreviver. E tenta incessantemente alcança o balanço das andanças. Aprendi a sobreviver. Vida dolorida, balada e sofrida, mexer a barriga, preciso suar. Aí galera, vamos chamar mais uma vez para abrilhantar esse solo sagrado da Rádio Black Sampa, nossa querida Célia Nascimento, que irá ganhar o troféu Arte e Movimento. Eu terei o prazer, ó, de entregar, como entreguei para o grupo Mesa de Bar, são tantos nomes, Mesa de Bar, pode chegar, Célia. Terei o prazer aqui de entregar o troféu também para Célia Nascimento, Landão, Bibi Pantera, entreguei para Mesa de Bar, de Guarulhos, Samba do Sino,
Pagode da Feira. Só gente boa. Isso é muito bom. Prazer. Ai, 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 hein? Vai ser um prazer imenso receber esse prêmio. Que estrela boa. Obrigado, Zepe. Obrigado, Rádio Black Sampa. Obrigado, técnica do programa. A força do samba. O palco é seu. Gratidão, Drico. Muito grata, muito grata. Me enganou, me enganou. Ao vivo é assim. Bora dizer. Carnaval.
Dandara. Salve Zé do Caroço. Aí sim, hein? Que lindo, que lindo, que lindo. Muito que lindo, bom. Que lindo. Vamos, de novo, vamos fazer uma de Alcione? Opa, demorou. Gente, eu quero agradecer em especial a Mesa de Bar o carinho do convite. Muito obrigada. Agradecer ao Drico. Obrigada, Drico, por me recepcionar com tanto carinho. Muito obrigado. A e agradecer é sua. A vocês que estão aí prestigiando nosso trabalho nesse momento tão delicado. Por favor, estamos sem máscaras, mas estamos com um distanciamento interessante, álcool gel, então, por favor, se cuide. O momento é delicado, ok? Bora lá? Bora. As pernas não puderem aguentar, levar meu corpo
mais novo, o meu pedido final. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo, o meu pedido final. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito samba, de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba, feito de samba. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba. O morro foi feito de samba. Pra nós, pra vocês, pra gente, samba. Célia Nascimento! Salve, Célia Nascimento! Salve, mesa de bar! Gratidão, salve, gratidão, meus queridos! Gratidão, Drico! Gratidão a você que está aí em casa! Um beijo, saúde e muita paz! Valeu! Obrigado, Celinha! Obrigado, Celinha! Obrigado, Celinha! Diga lá, Zé Quintino! É isso aí, galera! Vamos aí agora com o nosso apoiador, produção! Vamos assistir aí o apoio da Odara Produtos Personalizados. Depois eu falo um pouquinho da Odara. Mas que show é esse, hein? Show de samba na Rádio Black Sampa. Ai, ai, ai. Vai daí, produção, a hora que vocês quiserem. Que tal você colocar sua marca em produtos de qualidade? Personalize com estilo, produtos diferenciados, surpreenda sua equipe, parceiros e clientes com produtos de qualidade na Odara Personalizados. Temos produtos personalizados para batizado, casamento, empresas, escolas, igrejas, roupão de noiva, porta-retrato, kit de bebê, squeezes, banner, avental, necessaire, quebra-cabeça, azulejo, taça, chaveiros, bonés, mochila-saco, toalhas, copo long drink, cavalete de madeira e muito mais. Na Odara Personalizados. Produtos personalizados para quem você ama. Venha nos conhecer na Rua Caiçara, número 220, Jardim São João, Guarulhos, São Paulo. Odara Personalizados. Anote o nosso telefone: 0 operadora 11 20 36 30 90 20 36 30 90. E também o nosso WhatsApp: 98497 3968, 98497 3968. Instagram: Odara _ Personalizado Oficial. Facebook: Odara Personalizados. Odara Personalizados. Produtos personalizados para quem você ama. Você ama. Essa foi a Odara, que é a sua cara. Odara Personalizados, ó. Olha como fiquei bonito com essa camiseta aqui, ó. Confecção da Odara Personalizados para o grupo Samba Mor. E olha só o que a Odara Personalizada fez também. A camiseta, aqui, ó. Apoio Odara Personalizados. Camiseta do pessoal da produção do programa A Força do Samba. O show de samba na Rádio Black Sampa. Rapaziada, está se sentindo, né, todo mundo bonitão aí, de peito inchado. Se você quiser também copos, long drink, canecas de porcelana, canecas de alumínio, chinelos, você que vai casar ou você quer presentear a sua esposa com um lindo hobby de cetim, com o nome dela,
com aquela frase, eu te amo, também pode. É, também pode, hein? Almofadas, tá? Uma série de produtos que você irá gostar. Entre lá no Facebook Odara Personalizados. É, rapaziada. Urso, tchau, Célia Nascimento, muito obrigado. O samba aí com vocês, fica diferente, hein? Solo, ó, tá pesado aqui, ó. Por isso que eu falo, pisa, pisa daí, que a gente pisa daqui, no solo sagrado da Rádio Black Samba. Pessoal, vamos falar todo mundo aquele jargão que eu sempre falo. Todo mundo, vai. Vocês estão no programa A Força, Força do Samba. O palco é de vocês. Eu me fui, eu vou voltar pro condicionado. Por ali ficou que temperou com meu amor. Essa é incrível, só onde se é onde vale, vale. Eu tenho me formado, eu vou voltar pro meu cerrado. Por ali ficou que temperou. Essa incrível saudade, se é vale, vale. Se pedir a Deus pelo meu prazer, reza pra quando eu voltar a viver. Toda brincadeira, toda luta, o meu sonho esperado. Em dia feriado, vivo o cordão azul encarnado. Esse é o grupo Essa eu pego, não.
chuva te mirando. É muita areia pro meu caminhão. Se você confia, dá tudo certo. Mulher bonita, mexe com meu coração. Se você confia, dá tudo certo. Mulher bonita, mexe com meu coração. Não pego, eu pego, não pego, eu pego, não pego, não. Vontade de chorar, dói em pensar que ela não vem, só dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. É clima de partida, muda a sequência na minha vida. De mover é que eu não me estou. Você sabe como é que é. Eu vou, mas poderei voltar quando você quiser. Oh, oh, oh.
coração. Posso falar, não foi legal, não pegou bem. Que vontade de chorar e pensar, ela não vem, só dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. É clima de partida, vou dar sequência na minha vida. De bobeirão que eu não me estou, você sabe como é que é. Eu vou, mas poderei voltar quando você quiser. Demorou pra ser melhor. Você sabe como é que é. Eu vou. Vai pra onde, José? Pra poder voltar quando você pedir. Mesa de bar aqui. Obrigado a todos, internautas. Tamo juntos. Rock continua. Agora meu, o que faço eu?
desse jeito. Cura nega viu. Mesa de bar, segura aí, Glaucinha. Sim, família, mulher. Nascimento. Pessoal do Austin Vida, diga lá, Neto, Guilherme. Alô, dona Deusa. Não dorme não, hein? Ô, Tiquinha. Renatinha. Tiquinha, Thaís. Renata do Vita. Renatinho, Olga. Estamos aqui. Olga. Tá Martinha, agora é que tá aqui, Quintinho. Bororó. Serginho Vidal, Igor, Nicolinha, minha rainha. JP tá acordado. Cauã tá acordado. Segura aí. Rafaela tá acordada. Segura aí, Dricão. Alô, Manu. Júlia, você é Manu, cara, vocês estão dançando aí, hein? Vai, tira a mesinha da sala. Fala pra mãe tirar a mesa da sala. Vai, mesinha. Quem é de Miliano sabe bem quem é quem. O samba de verdade não morreu, disse eu sei. Aqui em grande estilo, memória eu cito. Mussum, Midi, Rubão, Chiquinho aí. A fina flor do miudinho tá no céu. Descansando e para, faz cumprindo seu papel. Não vai passar batido, o samba é tradição. Quem não é cabelo algum então. Presta atenção, Serginho no pandeiro, Paulinho tamborim, os verdadeiros bambambã do samba estão aqui. Grupo Mesa de Bar, canta pra minha gente. Na subida do morro é diferente. Na subida do morro é diferente. O movimento é geral. Geral! Tu sobe e desce, sobe junto. Movimento é diferente. Movimento é diferente. Pode crer. Como vai, como é que é? Alô, como vai, como é que é? Alô, como vai, como é que é? Malandro é malandro, maré, maré. Alô, como vai, como é que é? Pode crer que é. Alô, como vai, como é que é? De toda jogada e juízo. Tem sempre um cara que quer ser o bom. Não dá confiança pra esse bobão. Ê, Wagner! Esse é o tipo atrasado. Por fora das grandes jogadas, desatualizado. Ainda diz que é valente. Que bate, faz e acontece. No meio de muita gente. Ainda diz que é valente. Que bate, faz e acontece. Antecipando no seu próprio fim. Existe um ditado antigo do tempo do cativeiro. É um ditado explicando e finaliza com esse desespero. Valente morre mais cedo. Chega lá, para então. Valente antecipa o seu próprio fim. Grupo Mesa de Bar na Rádio Black Sampa. Morre mais cedo. Tripo e a rapaziada, obrigado. Vinícius Violão, original Zé Roberto no Tantan. Morre mais cedo. Repica a bala, Maurinho, tamborim. Meu mano Vagninho, no reboco. Valente morre mais cedo. Matheus tá aqui. Filho da justiça. Não, humilde. Hoje, nesse momento difícil que a gente está vivendo, a gente tem visto que as pessoas estão lembrando de bons e velhos músicos, né? Valeu, China! Obrigado, viu? E os novos baianos, a rapaziada de lá de 70, né? Tá de volta. Eu vi um grupo do Rio de Janeiro que gravou esse samba que a gente vai cantar aqui. Mas lembrando, os moleques não tinham nem nascido.
botar esse samba aqui, ó. Chegou a hora dessa gente bronzeada, vou trazer valor. Eu fui a Penha, fui pedir a patroeira para me ajudar. Salve o morro do Bitem, em dura saia eu quero ver. Eu quero ver o que o santo acompanheiro tá com o samba. Gio, que o senhor está querendo conhecer a nossa batuca. Uni, anda dizendo que o molho da baiana é melhor ao seu prato. Branca já dançou, batucada, tocada. Brasil, esquenta vossos bandeiros, iluminai o terreiro que nós queremos sambar. Há quem sabe, diferente noutra terra, noutra gente, no batuque de mata, batucada, batucada, reúne nossos valores. Chegou a hora dessa gente bronzeada, mostrar seu valor. Que graça, Gil! Foi a pena eu pedir a padroeira para me ajudar. Salve o morro do Vintém, pingo da saia eu quero ver. Quero ver o tio Santa Brasileiro, pra todo mundo samba. Tio Santa está querendo conhecer a nossa batucada. Anda dizendo que o morro da baiana melhorou seu prato. Vai entrar no cuscuz, a carajé e a vara. Diferente em outras terras, outra gente, no batuque de matar, batucada, batucada, reúne vossos valores, batuvinhas e cantores, expressão que não se faz ao meu Brasil. Brasil, esquenta nossos pandeiros, iluminai o terreiro que nós queremos sambar. Oh, oh. Brasil, esquenta nossos pandeiros, iluminai o terreiro. Nós queremos samba, oh, oh, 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 pitiu papá. Aí sim, gente. Quando os novos baianos... Vamos. Zé, dá dois minutos, tá falando. Diga lá, diga lá. Quando os novos baianos gravaram essa música na década de 70, ela já era velha. É verdade, mas é verdade. Ela verdade, já é essa. A música é de 1900 e Bonnie and Good. E continua atual, né? Dricão, você vê como é. Podemos fazer a última aqui? Fazer um agradecimento a todos vocês aqui da Rádio Black Sampa, a toda essa rapaziada da produção. Muito obrigado, obrigado pelo espaço. A todos vocês que conseguiram vir aqui para assistir. Obrigado, Gabriel. Obrigado, André. André, obrigado, Drico. Só tá nós aqui também, né? Mas, gente, muito obrigado. Uma ótima sexta-feira para todos vocês, certo? E vamos continuar usando máscara. As nossas estão no carro, porque não dá para cantar de máscara. É, sempre com um gelzinho na mão, né? Porque a gente tem que continuar se cuidando. E com Deus no coração. Exatamente, isso não pode faltar. Senão, não vira. Tiquinha, daqui a pouco eu tô chegando por aí, tá, meu amor? Obrigado a todos que acompanharam essa live do Grupo Mesa de Bar. Muito obrigado a todos. É, nossa família, evidentemente, nossos amigos aqui, Gabriel, todo mundo. Valeu e obrigado pela rapaziada do Mesa de Bar também. Oh, obrigado a todos. Por estarmos todos juntos sempre. Gabi, valeu, amanhã, família. Amanhã o padrinho tá aí, Gabi. Hoje eu vi o samba pegar fogo.
a batucada. Faz o povo cantar, sambar, essa levada. Não vejo dia raiar. Virei batideiro ouvindo samba de terreiro ao som do fundo de quintal. Fundo de quintal. Samba brasileiro que sacode o mundo inteiro e contagia. Levanta o meu astral. Esqueço o problema, faço o povo só pra ver com alegria. É no cacique que eu vou sambar. A energia me faz delirar. Deixa a tristeza pra lá. Já encontrei meu lugar no samba. É no cacique que eu vou sambar. A energia me faz delirar. Deixa a tristeza. Hoje eu vi o samba pegar fogo embaixo da tamarineira. Ritmo envolvente e fascinante que sacode a poeira. A batucada, o povo canta, samba, essa levada. Hoje em dia, ai, ai. Virei partideiro ouvindo o samba. O som do fundo de quintal, fundo de quintal. Samba brasileiro que sacode o mundo inteiro e contagia. Toque refinado a cada verso improvisado que levanta meu astral. Levanta meu astral. Esqueço os problemas, faço coro só pra ver sua alegria. É no cacique que eu vou sambar. A energia me faz. Deixa a tristeza pra lá, já encontrei meu lugar no samba. É no cacique que eu vou sambar. A energia me faz delirar. Deixa a tristeza pra lá, já encontrei meu lugar no samba. Vamos junto! Internautas, pro Poder Animar agradece, agradecemos as nossas famílias, aos nossos amigos, tamo junto. Grupo Diva, obrigado, Tricão. Ai, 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 hein? Grupo Mesa de Bar, nossa senhora, hein? Vocês viram o que aconteceu aqui, ó, desde o início do nosso programa. A força do samba no solo sagrado da Rádio Black Samba. Foi assim, ó. Essa energia maravilhosa. Muito obrigado a esses meninos aqui, ó. Aprendi muito com eles e estou aprendendo, esses garotos aqui, ó. É, eles dão risada, mas é verdade. Tem a molecada aí que não tira esse som, não. Que não faz esse som aqui. Tem? Estou perguntando aqui para a galera que você tem. É verdade ou eu estou mentindo? É, ainda bem que ele falou que é verdade. Então eu quero agradecer Pepe na percussão geral. Que cuica maravilhosa, hein? Ai, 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 hein? Tamo junto, meu parceiro. Opa! Marcos no cavaco. Oh, obrigado, meu compadre. Obrigado, uma satisfação enorme. Inenarrável estar aqui, cara. Esse garoto do violão é o filhão? Esse é um dos meus filhos, Vinícius. Ai, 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 hein? Vinícius da viola. Que bacana. Parabéns aí, Vinícius. No pandeiro, Sérgio. Opa! Tamo junto. Obrigado, malandro, hein? Malandro, hein? Obrigado, rapaziada. Obrigado, obrigado, Black Sampa. Obrigado mesmo. E o Maurinho, tamborim. Muito obrigado, pessoal. Drico Mariano, Rádio Black Sampa, nossos amigos que estão nos prestigiando aí. Muito obrigado mesmo, de coração. Reco-reco maneiro, hein? Ai, ai, ai. Obrigado. E nesse rebolo aí temos o Vagninho. Valeu, Vagninho. Juntos e misturados. E no tantã, nosso querido Zé Roberto. Olha lá, é o sorriso dele, ó. Eu sei que... Eu sei o que a senhora dele falou quando ele saiu. Ó, oh, deixa eu... Não vou falar aqui no ar, não, mas eu sei. Não, não, pode falar sim. Quando ela viu o nego velho aqui saindo, saiu do quarto todo arrumado, ela falou, nossa,
Que nego velho que tá parecendo um garotinho. É. Todo arrumado, todo tigrado. Chamou de velhinho bonitinho. Mas é isso aí, galera. Ó, chegamos à final do programa. Vamos lá, rapaziada. A força do samba! O show de samba na Rádio Black Sampa. Pisa, pisa, pisa daí que eu piso daqui no solo sagrado da Rádio Black Sampa. Eu sou o Drico Mariano, obrigado. Estivemos aqui, grupo Mesa de Bar, que já foi premiado com o troféu Arte em Movimento, e nossa querida Célia Nascimento. Muito obrigado a vocês, internautas, por ter nos abrilhantado, e a nossa audiência foi lá em cima. Certo? Vamos embora? Obrigado! A Rádio Black Sampa acabou de apresentar programa A Força do Samba, com Drico Mariano. Rádio Black Sampa, a sua rádio web.